Os helicópteros são úteis onde nenhum outro meio de transporte é capaz de fazer o trabalho. Por exemplo, nos Alpes suíços, há muito tempo, eles são usados para evacuar vacas doentes e feridas de pastos inacessíveis nas montanhas. O mais importante é prender o animal bem firme para que ele não se solte e não caia lá do alto. It's a bit close, wasn't it?